A gente sabe que é uma família, né, em 3 anos e 8 meses, o 8º título, né, isso prova que todas as competições que o Inter entra para vencer, não é à toa que tem esse nome campeão de tudo. É, eu acho que o objetivo foi cumprido, né? Em menos de uma semana ganhar 2 títulos importantes, eu acho que isso é impossível até. Eu agradeço a Deus primeiramente por essas vitórias e agora buscar o brasileiro. É um grupo vencedor, então a gente sabe que a cada dia que passa a gente tem que provar porque está num grande clube e esse grupo aqui ele é sempre muito cobrado, até porque é um grupo vitorioso e a cada competição que ele participa, ele procura sempre estar ganhando. Primeiro de todos, não só o meu, de cada jogador que teve em campo hoje, até que teve fora, até o torcedor que apoiou bastante. Está de parabéns todo mundo, é comemorar agora. E partir para frente agora, pensar também no brasileiro. O primeiro gol em finais, principalmente, podendo ajudar. E acho que todos que estavam em campo teriam a mesma qualidade para bater. Não só eu, mas pude concluir, pude fazer o gol, mas não deixando de exaltar a nossa equipe toda aqui, que trabalhou para conquistar esse título.